O Ministério da Justiça estuda medidas para diminuir o déficit de defensores públicos em todo o país. Um levantamento divulgado hoje pelo IPEA, o Instituto de Pesquisa Econômica Aplicada, traz um panorama das necessidades na área. O papel nas mãos de Silvonetti é sinônimo de esperança. O pedido na Defensoria Pública pode garantir que a mãe da dona de casa, diabética há 25 anos, faça um exame que não está disponível na rede pública de Brasília. O pessoal que me ligou disse que é para entrar na Defensoria Pública, né, para eu conseguir, porque não sabe a previsão, né, de quando vai fazer, né, a cirurgia dela. Aí ela já é de idade, né, ela já tem diabetes já há muito tempo e ela já tá, quase não está enxergando mesmo. Aí agora a gente está com a esperança, né, daqui a gente conseguir, né, para sair mais rápido, né? Mas um estudo apresentado nesta quarta-feira mostra que são poucos os brasileiros que têm acesso a serviços como esse. Um dos problemas é a falta de investimento. De cada 100 reais que são investidos no sistema de justiça, 69 reais são para o Poder Judiciário, 26 reais para o Ministério Público e apenas 5 reais para a Defensoria Pública. É por isso, portanto, que nós temos 8.500 cargos de defensor público, mas apenas 5 mil preenchidos. Ou seja, precisa abrir concurso para defensor público, precisa de mais investimento da Defensoria Pública, precisa garantir assistência jurídica de qualidade para toda a população em todo o território nacional. Nos lugares onde há defensorias, exatamente nos lugares mais ricos do país, ou seja, o não acesso à justiça no Brasil, ela segue no rastro da desigualdade de renda no país. Então, isso já é algo importante para a gente conhecer melhor o país e, junto com o parlamento, junto com os profissionais da área, a gente tentar formular políticas para avançar nesse contexto. Hoje faltam mais de 10.500 defensores públicos no Brasil para garantir o atendimento à população. Distrito Federal e Roraima são os únicos estados onde não faltam defensores. E a situação é pior em São Paulo, Minas Gerais, Bahia e Paraná. O governo estuda maneiras de colaborar para melhorar a situação no país. O ministro Cardoso convocou uma Comissão Nacional de Defensoria Pública que vai discutir assuntos de interesse da Defensoria Pública. O primeiro deles é discutir a autonomia das defensorias estaduais. O segundo é se pensar num Conselho Nacional de Defensoria Pública. E o terceiro, como que o governo pode colaborar com investimentos para a defensoria. Já há uma linha de 300 milhões do BNDES para as defensorias públicas estaduais para que atue com capacitação, com equipamentos e para que se fique criado o Disque 129, que é o Disque Defensoria, para que o cidadão tenha acesso à defensoria por 24 horas por dia. O estudo completo sobre a situação da defensoria pública no país está na internet, no site do IPEA.